Oi pessoal, meu nome é Luíse, eu sou cardiopediatra e ecocardiografista aqui da Clínica Provida e hoje eu vim conversar com vocês um pouquinho sobre a queixa mais frequente do consultório cardiopediátrico, que são os sopros cardíacos. Então, primeiramente, o que é um sopro, né? É um som ou um barulho diferente do usual que o médico escuta quando ele usa daquele aparelhinho que é o estetoscópio que vai nos ouvidos e avalia aqui o tórax, os batimentos cardíacos. Então ele escuta um som um pouquinho diferente do usual. É importante a gente deixar claro que a maioria dos sopros são condições benignas, ou os famosos sopros inocentes, que não vão ter implicação nenhuma no desenvolvimento e na vida desses pacientes. Mas uma parcela de 20 a 30% dos sopros podem sim ser um sinal de alerta para um possível problema de coração. Então essa população a gente tem que ficar de olhos abertos. Qual é o perfil desses pacientes, né? Primeiramente, o médico mesmo, na hora de fazer a avaliação do coração, vai determinar se esse sopro tem características não benignas. Um sopro um pouquinho mais alto ou que se irradia para todo o tórax, enfim, alguns critérios que só pelo sopro em si ele vai determinar uma investigação adicional. Outra questão é a gente ver se esse paciente tem sintomas associados que aumentem a nossa suspeita. Se a gente falar só sobre a nossa população pediátrica, os bebezinhos cardiopatas são aqueles que cansam ou suam muito na hora de mamar, ou ficam com os lábios arroxeados, ou têm dificuldade de ganho de peso. As crianças maiores, que já brincam e já correm, vão ter sintomas geralmente aos esforços, como dor torácica, um cansaço extremo ou até desmaios. Então, nessa população, a gente precisa fazer uma investigação complementar. Certo, gente? Então, espero ter esclarecido um pouco sobre os sopros cardíacos. A gente está à disposição para ajudá-los, né? Sempre que necessário. Uma boa tarde a todos e forte abraço.